Como é o nome do papai? Diego. E como é o seu nome? Como é o seu nome? Arida. E você tem quantos anos? Como é seu apelido? Pois faz um coração, Flor, pra mim ver se tu sabe. Faz um coração pra eu ver. Cadê? Que lindo o coração da Flor. Toca pra mamãe. Toca. Eita, tu sabe, né? Tu sabe cantar? Eita!